relaxa, mostra a bunda. Papá que descobre ali. Então vamos pra quadrilha do Freire Mais 10! Oi, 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 oi! É verdade! É verdade! Olha o filho, tá com canela de pai. Olha a picanha! É mentira! Que brincadeira, filho! Chegou o momento esperado! É a dança do Pichulito! Aí, vai! Aí, esse cara fica louco! Ai, que quadrilha maravilhosa! Pô, eu não tenho palavras pra descrever esse momento. Quando a gente achou que tava acabando a criatividade, pô, vem esse...